A gente costuma falar aqui em vários vídeos que é um governo da vergonha. É um governo que tenta fazer as coisas mais absurdas achando que ninguém vai ficar sabendo, né? Que as informações não vão vir à tona, que vão conseguir calar a sociedade brasileira diante de todos os absurdos. Depois dessa, que nós observamos, o cara vai confiscar o dinheiro que não é dele. Isso já seria o pior. Seria o pior. Agora, o príncipe Orleans de Bragança, que realmente é uma personalidade muito influente aqui no nosso país, ele detalha, tintim por tintim, qual será a jogada de Inácio. Primeiro, ele está fazendo um teste, confiscando esse dinheiro que eles estão falando. É roubo, na verdade, né? Ah, que tão parado ali, que brasileiro nem sabe que tem. Para depois ele começar a ir num outro nível, jogar um outro jogo. E a gente tem que ficar muito ligeiros sobre isso, meus amigos. Eles são capazes de tudo. São capazes de absolutamente tudo. A gente sabe muito bem. Essa turma não tem realmente pudor nenhum para acabar com o brasileiro. Agora vejam as situações. Hoje, os noticiários dão conta aqui agora. Ele foi fazer uma visita em Belford Roxo, nosso querido estado do Rio de Janeiro. Novamente, isso foi feito no período eleitoral pelo tal do prefeito Vaguinho, que a esposa dele foi ex-ministra dele, que foi pego aí na questão das milícias e tudo mais. Sempre aquela história, né? Acusa os outros, mas são eles. E aí, meus amigos, ele obrigou os servidores de postinho de saúde, de escola municipais, saírem do serviço. Postinho de saúde ficou com um enfermeiro só. Saírem do local de trabalho para ir venerar, cultuar o cachaço. Olha o nível da barbaridade. O cara deixou o posto de trabalho dele para ir lá ser obrigado ainda, obrigado. Ele fez isso durante todo o período eleitoral. Nada aconteceu. A questão era Bolsonaro, a questão era Bolsonaro, né? E a gente tá vendo essa vergonha. Que isso é crime. Isso é crime. Tirar a pessoa do trabalho para ir ver o sujeito, para formar número. Não tem. Não tem ninguém. O povo tem repulsa do cidadão. Vou mostrar tudo aqui para vocês o que está acontecendo de momento aqui, tá bom? Vai compartilhando o vídeo, último vídeo aqui da noite, tá muito bom, lotado, recheado de notícia. Eu tenho uma grande proposta para você, que tem um automóvel, um carro, uma moto, uma caminhonete, um caminhão. Meus amigos, a gente sabe que proteção veicular a gente tem que realmente fazer com quem entende do assunto, com quem te dá toda a tranquilidade, toda a praticidade. E a Clube Autos, que ficou anos aqui com a gente, né? Óbvio que a gente passa com a maior alegria, com a maior satisfação. É a maior associação de veicular do Brasil. Milhões de pessoas já fizeram sua proteção. Faça você também. A gente não sabe quando vai acontecer o pior aqui, né? A gente está passando essa grande oportunidade porque realmente o produto é bom. Teu carro aconteceu algum probleminha, a gente sabe como que funcionam as coisas. Você tem que desembolsar um dinheiro quando você menos espera. Gente, só aqui no canal Pai e Filhos ainda. Aqui você tem 12 meses para pagar. É tudo no boleto, não tem burocracia. Não vai fazer análise de crédito, análise se o seu filho acabou de tirar carta, quantos carros você tem na garagem, onde você mora, não tem nada disso. Você vai entrar em contato no WhatsApp 16, o prefixo 993768989, e vai ter o seu veículo protegido. O link está aqui logo abaixo para você fazer sua proteção ainda hoje e ficar tranquilo. Nunca mais ter problemas aí, né, referente a uma segurança, né, para o seu automóvel, carro, moto. Caminhão também tem um preço fantástico, tenho certeza. Você fazer a cotação com a Clube, não tem preço melhor do mercado, até porque só aqui também no canal Pai e Filhos eles cobrem qualquer oferta para você realmente dormir tranquilo e sossegado. Falou em proteção veicular? Clube Autos, 16 o prefixo, 993768989. Se você quiser, vai direto também, o link está aqui logo abaixo. Vamos lá, meus amigos, chegando aqui agora. É lógico que nesse momento que nós estamos atravessando, é o processo eleitoral. É a eleição que vai definir a nossa vida. Não é só no nosso município. A questão é rompe barreiras. O que acontecer agora vai ajudar e muito o processo eleitoral de 2026. Quanto mais pessoas na política
tiverem ao lado do presidente Bolsonaro, melhor vai ser. Sabem por quê? Aqui nas cidades é onde tudo acontece, né? E a gente sabe muito bem que na nossa cidade a gente vai conseguir fazer um trabalho de base para ajudar ainda mais a colocar, né, novamente o presidente Bolsonaro, né, de volta ao jogo na presidência da República. As propostas aqui nossa, meus amigos, realmente é jogar fora essa esquerda que aqui na nossa cidade vem acabando com o nosso município há anos. Essa turma de Edinho, que agora ele quer colocar Itamar Borges. Para quem é aqui de Rio Preto, só para dar um alento aqui para essas pessoas. Gente, esse homem destruiu Rio Preto na pandemia. Não feliz, o ano passado ele queria trazer quase 15% de imposto no IPTU, que já é um dos mais altos do Brasil. É um absurdo. Agora a gente tem a oportunidade de trazer o melhor candidato a prefeito, que é o Coronel Fábio Cândido, esse sim, apoiado pelo presidente Bolsonaro, e fazer a nossa Câmara de Vereadores com vários personagens da direita. Isso vai ser muito bom. Vai ser muito bom. Então você aqui de Rio Preto, eu peço a sua ajuda para conseguir chegar lá, né? De repente você tem um amigo, um parente que realmente está indeciso, coloque o nosso nome à disposição. Eu não estou gastando absolutamente nada de dinheiro público. Eu estou só aqui, porque eu acho que é o justo. Eu não vou gastar dinheiro que não é meu para fazer propaganda eleitoral. Não faço isso, não faço. Posso até me ser prejudicado, mas não tem problema. A gente tem que ter a consciência certa, porque esse tipo de regaço, vexame, absurdo, é o que a gente não pode tolerar. O cara foi visitar lá o Rio de... A gente sabe que ele não tem ninguém. Que não tem ninguém. Todo mundo tem um verdadeiro asco, pessoa de bem, de chegar próximo a ele. Pessoa de bem. Aí o cara, o prefeito de Belfort Roxo, tal do Vaguinho, obrigou os servidores a irem até o ato dele. Olha, saúde e educação também tiveram mudanças para que o evento fosse público. O cidadão chegou lá ontem, né, para recepcioná-lo, o prefeito, que é do Republicanos, cara, que é do Republicanos, ordenou aos servidores que participassem dos eventos. Nos grupos de WhatsApp de moradores e servidores, a ordem do prefeito foi divulgada, né, sobre a informação e o local que eles deveriam comparecer. No grupo dos servidores da unidade básica da saúde, o comunicado era que as unidades precisavam permanecer abertas, mas funcionando apenas com uma enfermeira, para o restante do pessoal ir lá babar ovo para o sujeito que não tem ninguém. Então não tem povo, tem que ir os funcionários da prefeitura. Na educação, as aulas foram canceladas. Olha só, tiraram os alunos, né, do ensino para os profissionais ir lá babar ovo para Inácio. Indignada, uma mãe usou seu Instagram para criticar a ordem. Fico indignada com essa palhaçada do prefeito Vaguinho ordenar a liberação de crianças por conta de um evento político na qual vai estar Lula. O site que divulgou, Belfort Roxo 24 horas, publicou a mensagem no grupo. Olha a mensagem no grupo do WhatsApp. Tá aqui, ó. Amanhã, todos escalados sem atraso na porta da prefeitura. Que Inácio iria chegar mais cedo. As pessoas sendo obrigadas a deixar o trabalho delas para ir prestigiar o sujeito. Gente, isso é para acabar. É para acabar. Agora, pior ainda. Pior. Que a gente sempre sabe que tudo pode piorar nesse desgoverno. Tudo. Hoje, eu até passei aqui a questão do confisco. Vai tirar o teu dinheiro para sustentar as farras de Janja e toda essa turma, né? Tá aqui. O pior de tudo, que o Congresso autorizou tanto Lira quanto Pacheco. Uma vergonha, uma vergonha. Confiscar um dinheiro que não é deles. O cara gastou demais, não vai fechar a conta, então agora ele tá tentando tomar, roubar o que é dos outros. Não é dele. Não é dele. Então ele dá uma canetada lá e vou lá e tomo o dinheiro que não é dele. O príncipe Orleans Bragança falou muito bem. Isso não vai parar aí. Não vai parar aí.
Veja bem. Eu gostaria de fazer um vídeo de alerta. Olha, duas medidas importantes aqui que foram tomadas essa semana, que são extremamente prejudiciais para a sua cidadania, para a nossa cidadania. A primeira foi do STF, de acabar com o sigilo bancário. A segunda veio do governo, para confiscar dinheiro que está parado em contas ou que tem alguma disputa judicial. Meus caros, isso é só o início. Esse governo não tem controle de gastos, agora ele está exatamente atingindo diretamente a população na sua poupança, onde ele guarda o dinheiro. E o quebra do sigilo bancário é exatamente para ele poder fazer um cálculo mais apurado de futuras medidas. Essa medida do confisco, ela foi a medida que eles conseguem fazer agora com alguma consciência do que dá para se fazer nesse momento. Agora, as duas coisas estão vinculadas, viu, meus caros? Agora, com a quebra do sigilo bancário, o STF vai ajudar, certamente vai ajudar o fisco a determinar que tipo de regras podem impor, regras confiscatórias futuras que virão. A gente está vendo a região aqui, já existe alguma coisa nociva nesse sentido. Já desde as regras mais draconianas, de tirar dinheiro de conta mesmo, como foi feito no governo Collor. Por incrível que pareça, desde então, o nosso sistema de governo não melhorou. As mesmas regras que davam poder para o Estado de remover a sua poupança ainda estão em jogo. A gente deteriorou como Estado de Direito, vamos lembrar isso aí. Então, o que acontece? Tem regras mais draconianas e regras mais brandas de confisco em toda a região que é liderada aí pela essa esquerda radical. Meus caros, reforma do judiciário é fundamental. É isso que está dando poder para esse governo moribundo, que não tem base. E claro, Centrão, meus caros, eu sempre falo isso, quem é que dá força para a esquerda? Não é a própria esquerda, a esquerda é fraca. É o Centrão que está dando força. Senadores do Centrão, deputados do Centrão, que estão avalizando esse tipo de plano, que é confiscatório, é ruim para todo mundo. Eles não sabem o que estão fazendo. Eles aceitam lá uma troca imediata, é um Zé Mané barata, que aceita uma trocazinha e acaba entregando o país a essa tirania, essa ditadura, que é um abismo sem fim, em termos de absolutamente tudo. É destruição de tudo, destruição da economia, destruição da política, destruição da sociedade. Vamos combatê-los. Reforma do judiciário. Vamos pautar os projetos que tem e também uma reforma mais ampla. Um abraço. Sensacional, né? Nós temos ótimos deputados. E ele explicou tudo aí. Você acha que vai parar por aí? Gente, a ganância deles é tamanha que as pessoas ficam perplexas com tudo que eles tentar tirar dos brasileiros. E o pior de tudo é a gente ter que ver notícias como essa. Esse cara é um alucinado, para não falar outra palavra, ser bem educado. O cara tá falando que o Brasil vive o melhor dos mundos na economia. Deixa eu explicar aqui para vocês. Sabe o que tá acontecendo? A questão do PIB aí, que eles falaram quase 3%. O PIB entra. Tudo que gasta e tudo que você também, no caso, consome. Tudo isso entra no PIB. No PIB, toda essa conta. O governo está gastando desenfreadamente. Isso faz aumentar o PIB. Faz, não diminui. Ah, não, olha, o governo gastar, não vai diminuir e vai ficar em porcentagem negativa. Não, pelo contrário. Pelo contrário. A política de Inácio está sendo essa. A questão de emprego, quando a gente fala aqui, que eles tentam trazer, olha, o Inácio está trazendo emprego para Dedéu. Nunca se contratou tanto pelego na história desse país. Só o governo, meus amigos, tem cargos infinitos, quanto eles quiserem. Vão socando emprego. É o famoso aparelhamento. Então, eles aparelham todo o Estado, deixam o Estado extremamente inchado. É lógico que esse número tende a subir. Você não tem... Olha, o desemprego baixou e o emprego subiu. De tanto pelego que eles estão colocando. Você pensa assim, ah não, mas é pouco, Fabiano. Não, não é pouco, gente. Não é pouco. Fora as prefeituras, por isso que é muito importante não votar em de espécie alguma em qualquer um que esteja atrelado à esquerda. Porque a partir do momento que você coloca um vereador lá de esquerda, ou o Centrão, ou aquele isentão, sabe o que acontece? Geralmente eles têm direito a uma pancada de assessor, uma pancada. Todos vão ser, a maior parte é indicado, tudo por partidos. Não é o cara que vence que indica, é partidos. Por exemplo, por isso, né, eu tô falando aqui que não vou gastar dinheiro público e tudo mais, pra gente ter muito mais liberdade. Se bem que é o PL, é muito mais tranquilo. Né? E eu, por exemplo, não vou colocar uma pancada de assessor, não tem necessidade. A partir do momento que você começa a ser o mais do mesmo. Isso aí eu tô fora, entendeu? É dessa maneira. Então pensa quantos vereadores tem do
partidos da esquerda e centrão pelo Brasil, que os únicos, né, que ainda dão apoio a toda essa barbaridade, façam aí as suas, aliás, tirem as suas próprias conclusões. Vão inchando, inchando, inchando. Quando eu falo de funcionário público, é esse tipo de funcionário público. Só para esclarecer aqui. Não, não é aquela pessoa que te fez um concurso, que se esforçou, que chegou lá. Não. São esses apadrinhados, principalmente do lado da esquerda. Que eles trabalham pouco e ganham muito. O gasto é absurdo. É fato. Fato. É isso que eu tô falando. Aí chega na época de período eleitoral, quando eles precisam, estão todos lá militando. Todos militando. É o famoso aparelhamento. Compartilha esse vídeo no WhatsApp, no Telegram, no Facebook. Solta o dedinho aí no like, se inscreva no canal, ativem o sininho. Deixe um comentário muito importante de vocês, tá bom? Grande abraço a todos, fiquem sempre com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu, fui.